este homem que ensinou aos seus discípulos e àqueles que o quiseram ouvir a amar a Deus e a amar o próximo. Por que razão levar à morte uma morte tão tenebrosa? Um homem passou a fazer o mal. Talvez seja preciso meditar um pouco sobre a misericórdia e a bondade que ele se manifestava. Não era seguramente simplesmente uma bondade de coração de quem gosta dos seus concidadãos, que gosta de conviver com eles. Certamente era mais do que isso. Qualquer coisa que abalou os fundamentos do poder do seu tempo. Alguma coisa que assustou os grandes e que levou mesmo as multidões a afastarem-se dele na última hora. O seu cuidado era um cuidado orientado. O seu amor era um amor dirigido. Ele falava do filho pródigo. Ele dirigia-se àqueles que estavam atingidos pela marca do pecado ou do flagelo, da dor, da doença. Ele dirigia-se também aos poderosos, que eram classificados como pecadores no seu tempo, como recordemos. Entre esses foram curados por ele a imobuliça, os empregos, os leprosos. Quem era proibido de ficar, quem era proibido de aproximar-se. Nós lembramos também de Zaqueu, o rico publicano, cuja casa ele visitou. E em tudo isto, ele atingiu, talvez não tanto os poderes políticos e religiosos, como o poder de outra coisa mais difusa, que é o poder dos costumes. O nosso pensamento sobre o próximo. Nós gostamos de ter um grupo arrumado, organizado, e temos a tendência para classificar estes como aceitáveis e aqueles como inaceitáveis. E quando esse mundo é posto em causa, sentimos que as nossas seguranças nos fogem. Olhemos mais um passo. Jesus não se limitou fazer o bem e percorrer a estrada da grande lei. Quis subir a Jerusalém. E nessa subida a Jerusalém nós sentimos que ele quis levar ao próprio coração do judaísmo no seu tempo o desafio que tinha sido a sua missão. Olhemos para os seus gestos, na véspera da sua paixão. Entrou em Jerusalém, não como Messias, heróis, guerreiros, como muitos desejariam, mas entrou pobre e humilde montado sobre o jumento, falando de uma profecia de Zacarias que lembrara que o Messias ia surgir no final dos tempos para falar de paz às nações, de bravos, de arte, de guerra. Entrou em Jerusalém, purificou o templo. E essa purificação do templo, lembremos-nos qual era o seu sentido. Foi menos venda dos animais que ocupava a atenção dos vendilhões do templo. Foi mais o ocupar um espaço que impedia que ele fosse espaço de oração para todos os povos. Vimos então que Jesus, ao aproximar-se do final da sua vida, vinha marcado pelos encontros que tinha feito com gente que era também das fronteiras do seu povo. Recordemos o seu espanto diante do centurião de Capernaum, o seu espanto perante a fé da sirofenícia que deu a cura da sua filha. Lembremos como falou e escandalizou até os seus discípulos com a samaritana junto ao poço de Jacó. Podemos dizer que nessa atenção àqueles que estavam para lá nas fronteiras, aquilo que os
cristãos, os quais os missionários consideravam os aceitáveis, os povos políticos. Essa atenção preparava já um olhar sobre cada um de nós, de terras tão distantes, de raças tão diferentes, que seríamos chamados por ele para cumprirmos em Jerusalém aquilo que era a promessa feita em tempos de Abraão, que todas as nações seriam abençoadas nos seus descendentes. Jesus parece chamar a atenção do seu povo para que chegou o momento da realização dessa promessa. E o seu coração, o templo de Jerusalém, iria abrir-se com o coração aberto para todas as nações e todos os povos. E entre essas nações e entre esses povos estávamos nós. Pois nós vamos pedir neste final desta celebração que o Senhor nos ajude a compreender como, seguindo a Jesus Cristo, nós aprofundamos este testemunho e abertura de coração a todos para que haja paz e concórdia entre todas as nações.